Carro Mendes, agora aqui na Max Colim, porque eu estou na Chevrolet Metro Norte, a maior concessionária Chevrolet do sul do Brasil, que tem para você as melhores ofertas, tanto na linha 0 km, com preços, promoções, taxas e condições incríveis, quanto no setor dos seminovos. Seminovos Premium da Metro Norte, quer um seminovo de qualidade? Então vem para a Chevrolet Metro Norte. Olha só a primeira oferta. Eu tenho para você, aqui no seminovos Premium da Chevrolet Metro Norte, esta Trailblazer, ela é completaça, bancos em couro, câmbio automático. O ano é 2014, de 121 mil, por apenas 115.900, eu disse, só 115.900, vale a pena vir conferir. Mais uma super oferta, Honda City LX 1.5, este é maravilhoso, é o top das galáxias. O ano dele é 2015, bancos em couro, câmbio automático, é completaço, de 58.900 por 56.900, apenas 56.900. Agora, olha só esta outra super oferta, Celta LT 1.0, este é um 2012, oferta imperdível, dos seminovos Premium da Metro Norte, de 21.800 por apenas 20.800, isto mesmo, 20.800. Manda agora o WhatsApp que está na sua tela, este WhatsApp, e entre em contato agora com a equipe de vendas dos seminovos Premium da Chevrolet Metro Norte. Mais uma super oferta, Chevrolet Spin, esta é uma Active 1.8, câmbio automático, o ano é 2016, é completaça, de 58.900 por 56.900, apenas 56.900. São os seminovos Premium da Chevrolet Metro Norte, com ofertas incríveis para você, não dá para perder. Mais uma super oferta, Fiat Double Adventure, esta é uma 1.8 2012, de 44.900 por 39.800, apenas 39.800. Agora, olha só esta outra super oferta, Suzuki Gran Vitara, esta é uma 2.0 2013, de 48.900 por 47.900, apenas 47.900. Agora, para fechar as ofertas dos seminovos Premium da Chevrolet Metro Norte, nós preparamos para você este Volkswagen Polo, é um Sportline 1.6 completaço, 2014 é o ano, de 41.900 por 38.900, apenas 38.900. Então, quer trocar de carro, quer uma grande oferta? Vem pra cá, vem pra Metro Norte, porque a Metro Norte tem as melhores ofertas esperando por você.